Olá, meus amores! Vamos aprender essa delícia de receita? Um bolo de banana caramelizado feito na frigideira em apenas 15 minutos. Primeiro você vai cortar 5 bananas bem maduras, nanica ou d'água. Deixe aqui nos comentários de onde você está vendo esse vídeo. Vamos utilizar uma frigideira antiaderente em fogo brando. Atenção, não use frigideira baixinha. Para fazer o caramelo, vamos usar 6 colheres de sopa de açúcar refinado. Mexa até derreter totalmente e ficar bem moreninho. Acrescente meia xícara de água quente. Mexa até dissolver completamente esse caramelo. Após dissolvido, acrescente as bananas. Lembre-se de apagar o fogo e reservar. Enquanto isso, vamos ao preparo da massa? Você vai precisar de 5 colheres de sopa de açúcar e 2 colheres de sopa de margarina. Misture bem até ficar bem pastoso. Adicione 2 ovos e continue mexendo até ficar tudo bem homogêneo. Acrescente 1 xícara cheia de farinha de trigo peneirada. Agora, 200 ml de leite. E por último, 1 colher de sopa de fermento para bolo, a marca de sua preferência. Em fogo bem baixinho, espalhe a massa por cima das bananas. Não se esqueça de tampar. Aguarde 15 minutos e o seu bolo estará pronto. Macio. Faça o teste com um garfo. Vamos retirar o bolo, que deverá sair bem sequinho. Desenforme. E está pronto o nosso bolo. Opcional trocar banana por abacaxi. Apenas 1 xícara. Um beijo da Alexandrina.